Olá, meu nome é Pablo Vilaço, sou crítico de cinema e fundador do site Cinema em Cena. E, bom, de qualquer coisa, curta o canal, segue o canal, compartilha, comenta, essas coisas todas. Uma coisa que é curiosa, assim, é muito importante, eu acho, quer dizer, é importante, não sei se posso generalizar assim, para mim é muito importante, eu sei que é muito importante também para outras pessoas que amam o cinema, definir qual vai ser o primeiro filme que assiste durante o ano, no começo do ano, e qual vai ser o último filme que assiste. Até um amigo meu, que é um amigo muito querido, muito antigo também, principalmente antigo, ele é muito antigo, muito velho, que é o Hélio Flores. Ele fez essa pergunta no Twitter no final do ano passado, né? Se é importante o filme que você começa o ano e termina o ano. Para mim é. E eu sempre tomo cuidado de escolher um filme que eu gosto muito para começar e para encerrar o ano. Então, raramente eu começo ou termino o ano vendo um filme inédito, porque é arriscado demais. Esse ano, eu decidi começar o ano. O primeiro filme que eu vi foi um filme brasileiro que eu assisti uma vez só até hoje, que foi quando ele foi lançado, que, se eu não me engano, foi 2003, quer dizer, há 20 anos eu não vi esse filme. Eu tinha gostado demais dele a primeira vez que eu vi e resolvi rever, que é O Cheiro do Ralo, do Heitor Dalla, estrelado pelo Selton Mello. E fiquei muito feliz de ver que o filme continua fantástico. Ele envelheceu muito bem. O filme, em essência, ele é um estudo de personagem. Ele é baseado no trabalho do Lourenço Mutarelli, que aqui faz inclusive uma participação como segurança do personagem do Selton Mello. E o Selton Mello vive um cara, interpreta um personagem que é um cara que ele compra objetos usados, tipo, né, penhor, para poder, enfim, e fica, supõe que ele compra para poder revender e ganhar dinheiro. Embora a gente nunca veja ele vendendo, a gente só vê ele comprando ao longo do filme. E é um personagem que é extremamente melancólico, e à medida que o filme vai avançando, a gente vai vendo também nele componente de niilismo, um niilismo profundo, uma profunda aversão à humanidade, inclusive à própria humanidade, uma rejeição da própria humanidade. Não é um personagem fácil de se acompanhar, não é um protagonista fácil de se acompanhar. Filmes que lidam com protagonistas como esse, do Cheiro do Ralo, são filmes que eles têm que ter, primeiro, uma precisão técnica muito grande na maneira como ele desenvolve a narrativa, porque é muito fácil afastar o espectador, porque o personagem tende a afastar o espectador pelo modo como ele é, como ele pensa, como ele reage ao mundo. Ao mesmo tempo, é muito importante que esse controle técnico ele seja refletido na performance, né? Que o ator ele consiga imbuir no personagem algo que nos atrai, apesar da nossa tendência de sentir uma repulsa profunda. E aqui tudo o Cheiro do Ralo faz isso de uma maneira muito, muito eficaz. Tanto o Selton Mello, quanto o diretor Heitor Dalla, quanto o próprio roteiro, adaptação feita pelo Marçal Aquino. Porque é um personagem que, no início, é isso, a gente não sabe muito sobre o personagem, parece simplesmente um personagem melancólico, deprimido quase, e que enxerga a própria profissão de uma maneira. É isso, eu estou comprando os pertences, de certa maneira, à história dos outros. Né? Porque quando alguém chega com uma caixinha de música que pertenceu à minha mãe, inclusive uma participação do Flávio Paurá, que uma parte pertenceu à minha mãe, ele não está vendendo só aquela caixinha, ele está vendendo a caixinha e as promessas todas que ele teve no passado em relação à mãe, as memórias em relação à mãe, o afeto, né? Não é que ele está vendendo o afeto, mas as memórias afetivas relacionadas àquela caixa, e aí o cara chega e oferece R$ 10. Quer dizer, você tem que ser. É brutal isso, é uma coisa terrível. Você está praticamente dizendo, olha, o seu sonho e o seu passado e as suas memórias e as suas lembranças da sua mãe valem R$ 10. Ao mesmo tempo, é claro, existe um motivo para, né, ser pragmático. Se ele comprar por valores muito altos, ele vai, né, só à falência. Então, ele se condicionou ao longo dos anos a sempre diminuir o outro para poder sobreviver, para poder comprar a preço baixo o que os outros tinham a oferecer. E isso acaba. Pelo menos é a sugestão, é uma das sugestões do filme, né, que não é um filme que se preocupa em oferecer respostas definitivas, mas é uma das hipóteses por que aquele personagem se tornou daquele jeito. Por que aquele personagem é tão seco, tão rancoroso, tão cruel às vezes. E aí entra a questão da performance do Selton Mello. O Selton Mello, eu acredito que é um ator, por incrível que pareça, falar isso a essa altura da carreira do Selton Mello, que tem uma carreira extremamente estabelecida, de sucesso, não só como ator, como diretor, então dizer que ele é um ator subestimado pode parecer estranho, mas ele é. Porque, pelo fato de ele ter uma voz, e principalmente uma inflexão de voz e um tom de voz, são muito característicos, eu já vi várias vezes, eles sempre interpretam o mesmo personagem. E eu acho que isso é uma injustiça tremenda, porque quando você compara o trabalho do Selton Mello, seja no Palhaço,
seja no Alto da Compadecida, aqui no Cheiro do Ralo, você vê que são personagens absurdamente diferentes um do outro. É claro que não há como um ator fugir muitas vezes da própria fisicalidade, da própria inflexão de voz, do próprio, né, enfim, da sua capacidade vocal ou o que quer que seja. Mas todos os atores têm isso. Alguns, claro, vão ter uma magnitude maior para poder tentar coisas que são muito diferentes do que de quem eles são na verdade. Outros atores não, e muitos atores não precisam. Quando a gente fala, e eu não estou fazendo uma comparação direta, mas só para ilustrar, quando a gente fala das grandes estrelas da história do cinema, quando você pensa em Cary Grant, quando você pensa em Barbara Stanwyck, quando você pensa, enfim, George Clooney, que seja, são atores que eles acabam assumindo quando esse contexto de estrela do cinema, porque o público vai ao cinema ver esses atores. Não interessa o que eles estejam interpretando. A personalidade, o carisma, a força da personalidade do ator acaba atraindo o espectador. E aí o que o ator vai fazer com isso é uma outra questão. E como eu falei, o Selton Mello, ele consegue fazer isso. O personagem, por exemplo, dele, o Cheiro do Ralo, é um personagem que ele é de uma brutalidade, uma secura, de uma crueldade crescente ao longo da narrativa, que você jamais vai ver isso, por exemplo, na inocência que ele vai ter, por exemplo, no Modo Compadecida. Por quê? Porque são personagens muito diferentes e o ator tem uma compreensão disso. Quando a gente vê ele aqui, por exemplo, no Cheiro do Ralo, à medida que o filme vai avançando, é como se o personagem ele fosse mergulhando cada vez mais no próprio niilismo, no próprio ódio ao mundo e, de certa maneira, no ódio a si mesmo. E isso é simbolizado muito, obviamente, o título do filme, Cheiro do Ralo. Ele tem um ralo no escritório que está com um odor horrível, inclusive que provoca um incômodo nele, que ele tem pânico das pessoas acharem que aquele cheiro é dele. Então, em um momento ou outro, ele sempre fala, ó, esse cheiro que você está sentindo é do ralo ali no fundo. E ao mesmo tempo que o cheiro do ralo, inicialmente, é algo que provoca incômodo, vergonha nesse personagem, a partir de certo momento passa a defini-lo. Ele se assume como sendo a origem daquele cheiro. E ele passa a criar uma relação com o ralo, com o cheiro do ralo, que é uma relação quase que de assumir quem ele é. O problema é que ele assume quem ele é uma pessoa horrível. Né? E aí, de novo, por que ele faz isso? Se é o filme, né, insinua, por exemplo, a figura de um pai que nunca esteve presente e que isso talvez tenha provocado, enfim, uma série de traumas psicológicos, ou associado à profissão e a como ele tem que se comportar, ou a temperamento possível dele, mas enfim, o personagem vai assumindo contornos de sociopatia quase, e de um descolamento da realidade, não só sociopatia, mas também de um descolamento cada vez maior com a realidade. A Millie compra, por exemplo, é engraçado, eu estou escrevendo, né, o livro sobre Breaking Bad, e uma das coisas recorrentes durante um bom tempo Breaking Bad é o olho do ursinho rosa, que o Walter White fica com aquele olho e acaba simbolizando um olhar de julgamento. Aqui é o contrário, também tem um olho de vidro que ele compra, e ele fica obcecado com esse olho de vidro, inventa várias histórias desse olho de vidro, mas quando ele observa aquele olho, quando ele bota o olho para observar, é quase como se ele estivesse trazendo uma testemunha para as ações dele, mas não é no sentido de julgamento, ou talvez seja, como eu falei, o filme é aberto a interpretações, mas é mais no sentido de reforçar muitas vezes, não só a visão do mundo, mas de reforçar as fantasias que ele vai criando. Inclusive de recompor a figura do pai. É um filme bem humorado, surpreendentemente bem humorado, principalmente considerando a natureza do protagonista, que tem atuações que são de uma série de coadjuvantes. O filme tem participação, por exemplo, do Chico Sá, divertidíssimo, da Alice Braga, e claro, não posso deixar de mencionar a Paula Braun, que é o objeto de desejo do personagem do Selton Mello. Aliás, não ela, a bunda da personagem. Ele é obcecado com a bunda dessa garçonete e ele deposita, de certa maneira, naquele desejo que ele tem por aquela bunda, uma esperança de, eu não sei se eu diria de redenção, mas, enfim, de alguma coisa bela na sua vida, ao mesmo tempo em que ele está tão condicionado a possuir as coisas que ele não consegue mais encarar aquela, por exemplo, aquela garçonete como um possível interesse romântico, como uma possível parceira. Não, ela tem que ser posse. Ele tem que comprá-la, ele tem que possuí-la de certa maneira, porque isso acaba sendo uma perversão pessoal, que é extrair o prazer a partir da posse sobre o outro. Mas existe isso, inclusive, de uma maneira... É curioso isso, é uma cena... Você não espera que você vai ver uma cena tão tocante envolvendo um homem
beijando uma bunda, uma cena tocante, né, que você vai ver fora de um filme pornô, que você, não, é uma cena tocante no sentido emocional, né? Tocante de outro jeito, você vai ver um monte. Mas tocante no modo como você vê o cheiro do ralo não é comum. E é uma cena tocante, né, esse clímax emocional do filme. É, a direção de arte do filme é simples, de certa maneira. Quer dizer, eu sempre tenho. Eu não gosto de falar simples, porque é simples. Normalmente, na maior parte das vezes, quando você diz que algo é simples, aquilo envolveu uma complexidade, uma dificuldade imensa para se criar. Mas o escritório dele, né, o local de trabalho dele, com todas as tralhas, as estantes cheias de coisa, a própria mesa, a caixa onde ele guarda o dinheiro, o fato da sala ser muito mais ampla do que a necessidade, digamos, ela ser, e o banheiro deprimente, enfim... são elementos que parecem óbvios, mas eles parecem óbvios justamente porque eles são tão perfeitos. Né? Então, é por isso que a gente fala às vezes é fácil. Porque é tão fácil fazer porque é óbvio. Não, não é óbvio. É óbvio a partir do momento que a gente viu como eles fizeram. Né? Mas é uma direção de arte sensacional. Eu vou procurar esse ano gravar um pouco mais, falar um pouco mais também sobre filmes, né? Mais do passado. Filmes do passado. Eu lembrei da Pauline Kael agora. Pauline Kael é uma das grandes críticas da história do cinema que dizia: não há filmes antigos, existem filmes que você ainda não viu. E eu acho que isso é uma lição legal pra gente levar a vida. Né? É bacana, a gente tem, imagina, 120 anos de história do cinema, mais de 120 anos de história do cinema, para descobrir tanta coisa. E é isso, assim, o filme, os bons filmes, como o caso do Cheiro do Ralo, eles não envelhecem, eles representam novas oportunidades para quem ainda não viu na época, ou porque muitas vezes nem era nascido, ou porque acabou perdendo. Mas eu recomendo muito foi uma revisita muito boa, maneira ótima de começar o ano com esse filme que é tão divertido, tão triste, com performances tão fantásticas, uma direção segura, um roteiro complexo, cheio de simbolismos, que é o Cheiro do Ralo. É isso. Um grande abraço e bons filmes.